O vídeo que você está assistindo é um dos vários materiais disponibilizados gratuitamente pelo projeto Espiritizar e que são patrimônio do movimento espírita e da humanidade. Na descrição do vídeo, você encontra a indicação de outros materiais relacionados a este assunto. Você pode aprofundar seus estudos e colaborar com a manutenção deste projeto iluminativo, adquirindo os livros, DVDs e MP3 do projeto Espiritizar em www.livrariaespiritizar.com.br. Encontre mais materiais como este e fique por dentro da agenda de palestras e seminários transmitidos ao vivo em www.espiritizar.org. Vige modernamente, com alarde, no movimento espírita, a proclamação de reuniões especialmente dedicadas a curas, atraindo sempre pessoas que não desejam assumir graves compromissos com a vida e que somente planejam libertar-se das aflições para seguirem de imediato na busca de novos problemas. A pessoa não deseja a cura real, ela deseja alguém para tirar o problema dela. Se encontra um monte de espírita prometendo isso, claro, uniforme com vontade de comer. As pessoas querem se promover como boazinhas, fazendo o bem, entre aspas, para os outros. Tem o outro lá que quer, principalmente como no movimento espírita não tem que pagar nada, né, com raras exceções, nós vamos ver um caso que tinha que pagar sim. Isso raramente acontece, mas às vezes ocorre. É melhor ainda, né, porque tem os outros lugares que se paga, ou paga dízimo, ou paga diretamente. Então eu vou, a pessoa vai no centro espírita, lá resolve, é curada, e ela volta a buscar novos problemas para depois ser curada, e de novo. Né? Clarissa fala uma coisa importante, exatamente a manutenção dos padrões. Não é isso que a sombra quer? Né? A sombra quer libertação de alguém? Não. Quer que nós os escravizemos aos mesmos padrões. Então imaginemos um benfeitor fazendo um trabalho como esse. Será que é possível? Um benfeitor fazendo algo contra o próprio atendido? Não, eu vou tirar todos os problemas dele. E o benfeitor sabendo que ele vai lá fora e vai buscar todos os problemas de novo? Não é trabalho da luz isso. É trabalho da sombra, é exatamente para ir contra o objetivo principal da doutrina espírita, que é iluminar consciências. Então um centro que é para iluminar consciências se presta a essas práticas falso-espíritas, né? Jamais um centro espírita deve propor cura para ninguém. Porque a cura não depende do centro espírita, não depende do médium, não depende de ninguém, a não ser a própria pessoa. O que o centro espírita pode fazer é ajudar a pessoa a se ajudar. Voltando àqueles versículos do Evangelho, é o alívio que o centro espírita pode fazer. Mas o descanso para a alma, que é a cura real, cura de dentro para fora, somente a pessoa, quando ela assume o compromisso de ser aprendiz de Jesus, aprendiz do grande mestre, fazendo exercícios de amor, de mansidão e de humildade, que ela vai gerar a cura. Então o descanso para a alma é a cura no sentido mais profundo, é a cura espiritual. Quando a pessoa vai no centro espírita sério, não nesse, porque nesse aí nem alívio ela tem. Ela vai ter mais obsessor em cima dela para aprofundar mais o processo. Às vezes o espírito até disfarça um pouco, dá uma aliviada para que ela ache que ela está sendo curada.
para depois vir com toda a força e derrubar a pessoa. Agora, num centro espírita sério, no passe comum, não precisa de atividades especiais, não, vamos dar um passe especial porque você está precisando, está muito carregado, está precisando de um passe especial. Onde alguém viu, numa obra séria, alguém viu uma coisa dessa? Você está muito necessitado, vai tomar um passe especial. Quem, como que é o passe especial? Alguém pode me explicar? Alguém que tem essa prática? Né? É, vamos medir aqui. Não, esse passe aqui tem pouca energia, então não serve. Esse aqui tem mais energia, então esse aqui é para essa pessoa. Onde existe isso? Passe é passe. Né? Energias do ambiente. A exposição doutrinária, os benfeitores falam que muitas curas acontece da antiexposição, quando a pessoa está prestando atenção mesmo, quando ela está fazendo reflexões, cirurgias. No livro Trilhas de Libertação, isso é colocado. Quando o Dr. Hermann Grass muda, ele passa a fazer cirurgias fluídicas, ele é convidado a participar da equipe de espíritos médicos que faziam cirurgias durante as reuniões públicas. Tem gente que só vai do centro na hora de tomar passe, não, porque é o passe que é importante. Por ilusão, se não houver transformação interior, não há nada irá acontecer. Então, quando a pessoa está prestando atenção, está refletindo, os benfeitores estão fazendo cirurgias no perispírito extremamente delicadas, sem a pessoa nem saber. E precisa de alguém saber? Né? É preciso que ela saiba, não, alguém fez cirurgia, então agora eu estou bom, e agora eu posso pintar e bordar. Não, né? O verdadeiro auxílio é sem a pessoa perceber, para que ela busque por ela mesma se transformar. É o descanso para a alma que Jesus fala. O Romildo lembra da história das religiões tradicionais, né? Que havia as indulgências. Antigamente tinha as indulgências, bastava pagar. Hoje, com raras exceções, nem pagar não precisa, mas é só ir lá, pronto. Vai ser liberado de uma forma mágica de todos os problemas. Né? E pior ainda, né? Porque até pobre faz isso, né? Porque antigamente só quem tinha dinheiro que comprava as indulgências e comprava a ilusão. Hoje, qualquer pessoa vai nesses centros falsos de falsa cura, e acredita que está verdadeiramente sendo curado. Tem centros que criam até hospitais, entre aspas, hospitais fluídicos, hospitais energéticos, que a pessoa não toma remédio, não faz nenhum tratamento, é só tudo energia. Será que é verdadeiro esse tipo de atividade? O André lembra de que Jesus nunca dizia que ele curava. E ele não dizia esse verbo que você falou, não. A tua fé te curou. Ele falava algo mais profundo ainda. A tua fé te salvou. Porque a salvação é muito mais profunda do que a cura. A cura é mais cura fluídica do corpo. A salvação é a cura do espírito. É a saúde espiritual por excelência. Somente quando a pessoa estava no movimento de autotransformação, porque a salvação nada mais é do que um movimento de autotransformação, somente nesse momento é que o processo se dá. Então ele sempre falava, a tua fé te salvou. Se nós formos lá de ponta a ponta no Evangelho, o verbo utilizado é salvação. E porque a salvação é muito mais amplo. O merecimento vem do movimento de mudança da pessoa. Se ela está mudando, aí ela merece ser salva, né? Transformar. Na verdade, a sua fala é interessante. Será que essas pessoas que vão para esses hospitais falsos, elas merecem a cura? A pergunta deve ser diferente. Será que esses hospitais aí curam alguém? Essa que é a pergunta. Na verdade, quem merece e quem não merece não é curado num ambiente desse. Porque é um ambiente de falsa cura. Não existe cura real num lugar assim. Isso acontece, né? Isso que o Romildo coloca, de a pessoa ser internada nesses hospitais de cura, entre aspas, recebe alta e se suicida logo em seguida. Né? Aconteceu isso aqui em Cuiabá, né? Então, esses são processos de falsa cura.
principalmente quando as pessoas que dirigem essas casas espíritas dizem para as pessoas pararem todo e qualquer tratamento convencional que ela está fazendo. Então, esse é um verdadeiro crime que se faz em determinadas instituições pseudo-espíritas, porque essas não são espíritas, mesmo que coloque o título de espírita, porque centro espírita é aquele que é fiel à codificação kardeciana. Como não existe em lugar nenhum, nem nada nas obras básicas que justifique essa prática, o centro pode se chamar de espírita, mas não é. Exato. E todas essas propostas de cura, como bem lembrou a Tatiana, são propostas materialistas, porque a pessoa quer curar o corpo para continuar pintando e bordando, porque a cura do espírito, as pessoas são totalmente descompromissadas com isso. Cristina? Aí é que tipo de espíritos estão dentro desses locais? São espíritos altamente empedernidos no mal, que técnicos de processos obsessivos muito capacitados, que pode produzir um estado assim que você está dizendo, é um estado de subjugação, né? Que a pessoa começa a agir quase praticamente controlada pelos espíritos. Então, provavelmente nesse ambiente, ela já tinha a matriz dela, né? Pelo ambiente, que é um ambiente desestruturado, imagine um centro que se especializa nisso. Se num grupo, numa sala, havia tudo isso que Filomeno está dizendo aqui, imagina quando o centro inteiro, quando não existe um grupo, pelo menos, dando suporte. Quando o centro inteiro, é inimaginável a gente pensar o que acontece lá. O grande problema disso não é nem a... É que tudo isso é feito em nome da caridade, em nome do bem. E que as pessoas que estão dirigindo, às vezes, será que elas percebem que elas estão sob a ação das sombras? Eu, sinceramente, acredito que não. Elas são tão fascinadas que elas nem percebem que elas estão... Porque estão dali de boa vontade, querendo fazer o bem. Mas a fascinação é tão grande que elas não percebem a realidade e acabam fazendo uma coisa absurda após a outra em nome desses pseudo-trabalhos de curas. O anjo de guarda sempre, a falar do Albacete, é a pessoa que vai de boa fé num lugar desse, né? O anjo de guarda não cochila, ele está sempre presente, mas respeitando o livre-arbítrio das pessoas. Não tem pessoas que vão nessas falsas igrejas cristãs que existem por aí e fica acreditando que estão sendo salvas porque pagam não sei quantos reais por mês, né, ou por semana, ou compram um quilo de sal por 100 reais. Está aí cheio, a cada esquina você tem uma igreja dessa. Será que o anjo de guarda de cada pessoa que está ali está cochilando? Não. É o que o benfeitor coloca, eles orientam, eles aconselham, eles fazem o possível. Agora, não tem como cercear o livre-arbítrio das pessoas. Agora, são os lobos que caem em armadilhas para lobos. Quando uma pessoa realmente de boa vontade, que reflete e atende a orientação do anjo de guarda, ela vai perceber. Eu já atendi uma pessoa que foi de boa fé num desses lugares de cura aqui em Cuiabá mesmo. E a pessoa falou assim, de cara, a informação que eu tinha é que era um lugar maravilhoso, que eu ia ser atendida, A hora que eu cheguei lá, eu comecei a observar a forma como as pessoas eram tratadas. A pessoa nem conhecimento espírita tem, essa que eu estou falando aqui. Falaram para jogar todo o remédio no lixo, eu achei aquilo esquisito. E as pessoas começaram a me envolver de uma forma estranha. Eu simplesmente virei as costas, passei uma hora lá e fui embora. Era para ser internada 3 dias. E foi embora. Então, a pessoa que é a questão do bom senso, não precisa ter sumidade em conhecimento espírita para ter bom senso, senão só os espíritas que teriam salvação. Não é verdade.
É o bom senso, é a caridade que salva, é o nosso movimento interno. Então é aquela questão, se existe um enganador, existe aquele que também quer ser enganado. Então qualquer situação é um trabalho em conjunto. Se existe esses processos ligados às sombras, é porque existem pessoas que querem isso. Elas querem se enganar. E ninguém vai cercear o livre-arbítrio da pessoa que quer se enganar. Então ela vai aprender pela dor. Ela vai aprender aquilo que poderia aprender amorosamente, vai aprender dolorosamente, porque é a escolha dela. Exato. Ana Rosa coloca uma questão muito importante, que o trabalho do centro espírita real e principal de nós encarnados é atuar com os encarnados, não com as companhias espirituais dos encarnados. Tem a reunião mediúnica própria para isso, mas é uma atividade. Existem outras muito mais importantes ainda que a mediúnica, que é esse atendimento ao encarnado para que ele mude de atitudes. Daqui a pouco, quando depois do intervalo, quando nós trabalharmos a profilaxia e tratamento, nós vamos trabalhar as recomendações espíritas, que tem a ver com isso que você acabou de falar. Continuemos aqui. Sem qualquer dúvida, toda reunião onde dois ou mais chamam por Jesus, reúnem-se em seu nome, conforme ele prometeu, ei-lo presente, desenvolvendo o ministério de amor, de saúde e de paz. A cura real, devemos disso conscientizar-nos, vem de dentro do ser, da sua transformação moral, da sua mudança de atitude em relação ao comportamento existencial e não do exterior, como alguns pensam irresponsavelmente. Então a fala do benfeitor é taxativa. Cura real é de dentro para fora, não é frequentando esse ou aquele ambiente de uma forma mágica, basta você ficar aqui 3 dias e você vai sair lindo e fagueiro, livre de depressão, livre de síndrome de pânico, livre de obsessão, livre de tudo. Isso é enganação. Cura real é transformação interior, a transformação moral que gera a mudança do comportamento existencial do ser. As soluções apressadas não erradicam o mal, que permanece aguardando oportunidade para a recidiva piorada com os novos gravames da leviandade. Então é isso que tem acontecido. As pessoas ficam ali, acho que estão curadas, daqui a pouco a doença vem com força maior, a ponto de pessoas se suicidarem porque foram aconselhadas a parar todo e qualquer tratamento e ficar nesses falsos tratamentos. E aí vem com recidiva piorada, como o benfeitor coloca. Todas as vezes que a pessoa buscar a superficialidade, ela vai complicar a vida dela e não realmente transformar-se. Em consequência, toda reunião espírita séria e nobre é de cura, porque as energias que se movimentam no ambiente possuem qualidades para proporcionar o refazimento das organizações físicas, emocional, psíquica e espiritual daquele que ali se encontra. É o que nós já falamos, né? Toda reunião espírita séria é de cura, porque as pessoas estão sendo atendidas, elas estão sendo convidadas a se transformar e todo o processo real vai acontecendo. Agora, toda a reunião que se propõe a curar de fora para dentro é uma reunião falsa espírita. Acostumados, porém, às bengalas psicológicas das soluções miraculosas, os indivíduos menos esclarecidos preferem o culto das ilusões e a participação em grupos formados por místicas de ocasião, deixando de lado a responsabilidade e o dever autoiluminativo. Tem a ver com a pergunta da Albacete, isso aqui. A questão de a pessoa que está querendo solução miraculosa, ela vai sempre ter um milagreiro de plantão coadjuvando a vontade dela, porque ela não quer a responsabilidade e o dever autoiluminativo. Ela quer alguém para resolver o problema dela. Então não vai faltar. Na Terra, hoje, tem um monte de gente fazendo isso. Até profissionais que ganham bom dinheiro propõem isso aqui.
Não, vem aqui que em 10 sessões vou resolver sua vida. Qualquer situação que alguém propor isso para alguém, está um querendo enganar e o outro querendo ser enganado. É aquela ditado, me engana que eu gosto. Então é esse movimento que não seria cabível dentro do movimento espírita, mas que muitos centros espíritas e outros falsos centros espíritas estão propondo isso às pessoas. Aqueles que perseveram fiéis aos postulados básicos, ironicamente são taxados de ortodoxos, antiquados, porque os modernistas preferem a superficialidade, as distrações, as comodidades imediatas derivadas do prazer, distanciando-se da consciência da imortalidade e da fugacidade de tudo quanto é material. Então esses modernistas, essas pessoas que fazem isso, eles inclusive falam que o movimento deles é de vanguarda, eles são modernos, e os movimentos fiéis à codificação, esses são ultrapassados. Podem fazer isso? Podem. Tanto pode que fazem. Convém para eles fazer isso? Não. Porque estão cavando para si mesmo o próprio local onde vão nas trevas depois de passarem por essas situações muito infelizes em nome da caridade e do bem. O Romildo levanta a questão, né, de que na nossa sociedade hoje nós estamos vivendo na verdade, o que existe no movimento espírita é reflexo da sociedade como um todo. Porque há um movimento de superficialização em tudo, em tudo. As pessoas compram as coisas por causa do rótulo. Agora, por causa dessa novela das oito, está todo mundo vestindo roupa indiana. As pessoas não têm senso crítico. Ninguém vestia roupa indiana há 3 meses atrás. Agora está todo mundo de roupa indiana porque a novela está passando, se passa na Índia. Não é no Brasil, é na Índia. Mas as pessoas fazem a questão de viver aquilo que está aí. Isso tudo é superficialidade, falta de bom senso, né? E isso, claro, no movimento espírita vai ser reflexo, né? Então as pessoas colocam rótulos pomposos em práticas pseudo-espíritas, né? Cria-se toda uma série de situações que é puramente superficial, apenas fachada, de profundo não tem nada. E isso fica, e as pessoas superficiais se deslumbram com isso, até que a realidade vai aparecer, cedo ou tarde ela vai aparecer. As máscaras vão cair uma a uma. Como diz Eurípides na mensagem de alerta que nós estudamos no primeiro módulo no nosso seminário, se não acontecer aqui no corpo, vai acontecer a partir da desencarnação. Se eles não despertarem para a realidade, tanto os enganadores quanto os enganados no corpo vão despertar fora do corpo. Porque esse texto aqui do benfeitor é muito sério, e muitas pessoas acreditam fielmente que o trabalho que eles fazem está correto e o trabalho dos outros está equivocado, e que o profundo é o deles e o superficial é o dos outros, né? Podem pensar isso? Podem. Nós temos o livre-arbítrio. Agora, a maioria deles, infelizmente, só vão despertar no mundo espiritual quando estiverem a braços com os espíritos que fomentaram isso tudo. Acordece? Sim, né? Os mercadores da fé alheia são aqueles que vendem a fé, não necessariamente com dinheiro, mas tem muita gente vendendo a fé em busca de prestígio, de reconhecimento. Então as quatro legítimas verdades estão todas envolvidas, principalmente a segunda, a terceira e às vezes a quarta também. Só a primeira que é feito fora do movimento espírita. Pude observar nessa ocasião, mais cuidadosamente, os espíritos que se adentravam nas respectivas salas. As duas primeiras,
porque dirigidas por amigos menos vigilantes, recebiam variado número de ociosos, de zombeteiros, de primitivos, ao lado de alguns generosos, de boa vontade, porém, desconhecedores da realidade do mundo maior no qual se encontravam. Então, o primeiro é o grupo africanista, né, que faz os rituais semelhantes da Umbanda. Como não havia barreiras vibratórias impeditivas, por falta de coordenação entre os desencarnados responsáveis e os trabalhadores encarnados, tais reuniões tornavam-se espetáculos públicos para os que se interessavam ou não em participar. Já o grupo fiel aos labores respeitáveis da codificação encontravam-se protegidos por construções vibratórias que evitavam a entrada de quaisquer entidade que não estivessem programadas para as comunicações ou aprendizagem. Então, o terceiro grupo era o único que tinha as barreiras vibratórias e só adentrava espíritos que já estavam programados para o atendimento. Vejamos agora o capítulo 16 do Transtornos Psiquiátricos, que fala de um centro que entrou em... alguns trabalhadores entraram em contenda uns com os outros e estavam a pontos de ir para a justiça para dirimir alguns problemas administrativos. Filomeno diz assim: novos cometimentos nos aguardam. Outras instituições com problemas mais graves, conforme conhecemos, e nas quais estamos também movimentando-nos em favor do programa de fidelidade ao missionário de Lyon e à obra que lhe foi confiada pelos espíritos guias da humanidade, continuarão recebendo assistência hábil para a superação das crises em que se encontram. Então imaginemos esses benfeitores que poderiam estar fazendo atividades muito maiores, mais elevadas, estão aqui nos centros espíritas apagando incêndio. Incêndio que nós mesmos, encarnados, criamos. É, o quanto de trabalho eles estão tendo por invigilância da nossa parte, caindo de braços no planejamento das trevas organizadas. Em a noite seguinte, o querido amigo convocou-nos, como de hábito, para visitarmos respeitável sociedade espírita onde se instalará o fermento da dissensão, decorrente das paixões administrativas e dos interesses subalternos dos seus diretores, gerando ameaças legais através da justiça. Então imaginemos um centro onde as pessoas entram em contenda a ponto de ameaçar um ao outro de ir à justiça comum para resolver o problema. Era de lamentar-se que os companheiros espíritas chegassem ao extremo de acusar-se reciprocamente em tribunais terrestres, dominados pelo desequilíbrio emocional gerador de ódios devastadores. Como era possível conciliar os postulados do Espiritismo com posicionamentos extremistas de tal natureza? Onde se encontrava a prática da moral exarada em toda a codificação, no momento das decisões e condutas administrativas? Serão esses os recursos que estão ao alcance dos herdeiros do Calvário, empenhados em lutas renhidas pelo patrimônio material valioso, mas transitório em face daquele de natureza espiritual? Então, os companheiros estavam atacando uns aos outros por causa do patrimônio material da instituição. Infelizmente, porém, sempre medram no mesmo solo o escalracho e o trigo ameaçado na seara. Mais grave é quando se vai extirpar essa erva daninha lavoura. Quase sempre perde-se muita planta boa porque as raízes de ambos se emaranham, gerando prejuízos. Enquanto não houver a plena consciência de que vigem as divinas leis no universo, saindo-se do campo da teoria para a da convicção racional, os melindres, as pequenezes pessoais, as ânsias pelo poder enganoso dominarão os indivíduos invigilantes que sempre gerarão dificuldades. Toda vez que contrariados, onde se encontrem, não importando os ideais que exposem e afirmem defender. Então, situações como essa vêm do narcisismo e do desejo de poder. Né? As duas, a segunda e a terceira legítima verdade, em que as pessoas têm o seu interesse contrariado, né? E não estão se importando com o que acontece com a instituição, nem com a doutrina espírita que a instituição representa,
Então o importante para elas é o seu interesse. Se alguém vai contra, ela vai lá e ataca aquele que está, às vezes, querendo ser fiel ao trabalho do bem. Tá? Tem pergunta? Pode falar. A pergunta é se você, ao fazer uma atitude boa, se sente feliz. Se pode se iludir, se essa atitude é boa... Às vezes ela é uma pseudo boa. Muitas vezes o bem não é o bem, é um pseudo bem. Nós acabamos de falar desses trabalhos de cura, as pessoas fazem em nome do bem, mas não é um bem, é um pseudo bem. Alguém montaria um trabalho de cura para fazer o mal? Não, vou atrair as pessoas e em vez de curá-las vou fazer muito mal a elas. Ninguém em sã consciência faz isso, mas é um pseudo bem e não um bem verdadeiro. É uma falsa felicidade. É muito mais euforia do que felicidade. Felicidade, ela só acontece quando nós temos o descanso para a nossa alma. Ninguém vai obter felicidade atacando instituições, em nome do bem atacando o outro, fazendo coisas contra o outro, usando de artifícios subreptícios para agir no bem. Então esse bem não é bem. Um bem que ataca o outro para fazer o bem não é bem, né? Então é falso bem. Fala, Lacordaire. Então Lacordaire fala da questão energética, né? O pseudo bem é falso, então ele não tem energia do bem. A pessoa pode até sentir bem porque ela está se projetando, ela está ganhando, ela está vencendo. Tudo isso é ilusório, tudo isso é transitório. Então a segunda e a terceira é legítima verdade, o narcisismo e o desejo de poder. Então a pessoa, quando ela acha que ela está ao máximo, ela se sente bem. É o que acontecia com Ambrósio, lembra do Ambrósio de ontem? Enquanto ele estava lá sendo bajulado, ele estava ótimo, né? Ele alimentava a bajulação e ao mesmo tempo era muito bajulado, então ele se sentia muito bem. Mas era o bem verdadeiro? Não, era um falso bem. Era aquele bem ilusório do momento, mas que, ao invés de gerar um bem real, uma alegria real e a felicidade, só vai gerar dor e sofrimento. Oi? Nelson? O tem que você colocou é obrigação. Eu só faria uma correção na sua fala. A felicidade não é momentânea, porque se for momentânea não é felicidade. Então essa é uma falsa felicidade. Porque a felicidade, quando nós alcançamos esse sentimento da felicidade, ela é uma contínua. É um processo que o caso do Licínio é um caso de uma pessoa feliz, que continuamente estava se transformando numa pessoa melhor. Quando nós nos obrigamos a alguma coisa, nós criamos aquele estado de euforia, de empolgação. Enquanto a pessoa está naquele movimento, parece que está tudo bem, que ela está feliz, que ela está de bem com a vida, mas só parece. Depois, tudo, a máscara cai cedo ou tarde. E quando a máscara cai, ela observa as feridas que estavam ocultas pelas máscaras. Porque a pessoa que trabalha por obrigação, ela tem uma ansiedade de consciência. E aí ela faz o bem, entre aspas, para aliviar a sua ansiedade de consciência. Enquanto ela está aliviando, ela parece que está bem. Mas a ansiedade de consciência não está sendo transformada. Verdadeiras multidões de clientes que se beneficiavam dos recursos espíritas aplicados na sociedade estavam praticamente à mercê dos espíritos vulgares e descomprometidos com a elevação pessoal. Então percebamos o nível de comprometimento dessas pessoas. Elas fazem o trabalho em nome do centro, da doutrina espírita. As pessoas ficam à mercê dos espíritos vulgares e descomprometidos. Imaginemos o nível de responsabilidade de pessoas que dirigem essas instituições, como é esse caso aqui. Os mentores redobravam esforços, vigiavam todo o tempo, inspirando os mais dúcteis à fraternidade, à união, à conciliação, sem que fossem colhidos os resultados anelados.
Então os mentores tentam ajudar, mas se os encarnados não favorecem, não tem como eles não vão tolher o nosso livre-arbítrio. Então uma sociedade espírita, numa contenda dessa, ela é invadida por uma horda de espíritos infelizes. E todos que ali se adentram vão sofrer as consequências. O desfile das vaidades e o campeonato da presunção propunham disputas ridículas, demitindo ou liberando cooperadores mais dedicados que não lhes aderiam ao conflito, sendo as reuniões de diretoria verdadeiro campo de justas pessoais, onde as farpas da cólera e os raios da animosidade cruzavam o ar, atingindo seus alvos. Imaginemos uma reunião de diretoria em que as pessoas estão atacando umas às outras, projetando suas farpas de ódio umas às outras. As pessoas de boa vontade acabam se afastando. É o que acontecia nessa casa, demitindo ou liberando cooperadores mais delicados que não se coadunavam com essa postura de litígio dos diretores. Às gargalhadas, o público invisível de má catadura participava das pugnas, inspirando uns e outros combatentes, levando-os ao desespero e ao aumento do ódio. Espíritos perversos que se comprazem em comportamentos de tal natureza administravam as lutas e aumentavam os estímulos às idiosincrasias, ampliando o sentimento de rancor nos litigantes. Então o grupo de espíritos de má catadura, como diz Filomeno, era o mesmo que jogava uns contra os outros, gerando cada vez mais ódio, mais litígio. Agora vamos, para concluir esse módulo, estudar no Transtornos, no capítulo 17, um outro centro espírita que também que entrou no processo de antidoutrinário por causa de atividades sociais. Aqui já é um resumo do caso. É um caso de um centro espírita que originalmente era sério, tinha como objetivo trabalhar o espírito imortal, mas que de um determinado pro momento voltou todas as suas atividades para a assistência social. E a partir disso começaram as dificuldades do centro. Exultantes durante aquele período, prosseguimos visitando algumas das sociedades espíritas que careciam de apoio. Naquela fase que estavam estabelecidas as crises em relação ao entendimento fraternal, aos conhecimentos doutrinários e vivência do amor que as perturbavam. Distanciando os seus membros dos compromissos que foram assumidos perante a vida e de que teriam que dar contas. Essa última fala aqui do Filomeno, todos aqueles que se colocam nessa direção vão dar conta da sua administração. As mais belas florações da amizade nem sempre chegam à frutescência, porque o amor não se entrega totalmente, evitando as censuras e maledicências. Os ressentimentos e as competições que caracterizam a maioria dos comportamentos humanos, cujo resultado são as dissensões destrutivas e as amarguras posteriores. Embora esse fenômeno, o amor insiste e persevera, mudando as estruturas do ser e proporcionando a sintonia com o bem. Os benfeitores jamais desanimam. O abnegado mentor Petitinga comunicou-me que deveríamos visitar naquele interregno uma respeitável agremiação espírita que se constituíra abençoado recinto onde se recolhiam trabalhadores de nossa esfera em atividade no mundo físico para repouso e planificação de tarefas. A sua fundadora na Terra exercer a mediunidade dignificada e havia granjeado méritos para edificar aquele núcleo respeitável, credor do apoio de venerados benfeitores do mundo maior. Então era uma casa espírita muito bem estruturada, fundada por uma irmã, como ele diz aqui, que exercer a mediunidade dignificada. Durante a sua existência física, em razão dos nobres serviços realizados sob a sua responsabilidade, graças às comunicações espirituais de que era objeto, todos os labores prosseguiram dentro das linhas traçadas no projeto inicial. Posteriormente,
na última vintena de anos do século passado, em face de ter havido uma irrupção de obras assistenciais espíritas no país, alguns conselheiros, sensíveis e devotados, tiveram a ideia de ampliar os serviços com a criação de um lar para a infância abandonada ou esquecida na orfandade. Então, a casa aqui era uma casa séria, criada para a atividade principal do movimento espírita, que é iluminar consciências, as atividades puramente espirituais. A partir da década de 80 do século passado, houve uma irrupção de obras assistenciais no movimento espírita, nem sempre fomentada pela luz, muitas vezes pelas trevas organizadas com o objetivo de desviar o movimento espírita da sua finalidade maior, que é iluminar consciência e não cuidar simplesmente de corpos ou de questões puramente materiais. Nada de mais meritório nesse empreendimento. Faltava, no entanto, a infraestrutura, sob vários aspectos considerada para um cometimento desse porte. O grande problema não é a obra social em si, é a infraestrutura, que não são apenas construções materiais, é a infraestrutura do grupo. Por exemplo, a Mansão do Caminho tem uma grande infraestrutura, mas que foi criada ao longo do tempo. Se Divaldo Franco começasse a Mansão do Caminho da forma como é hoje, com a estrutura que ela é hoje, ele não teria a infraestrutura de trabalhadores voluntários que foi construída ao longo do tempo. O que que acontece? Por que que esse trabalho nem sempre é projetado na luz e sim pela sombra? O Centro Espírita não tem uma infraestrutura material, não tem uma estrutura enquanto grupo organizado para atender às necessidades espirituais, mais a atividade social, e aí, no meio do caminho, as coisas vão degringolando. Aí existe uma boa vontade, existe uma intenção positiva mal direcionada, porque não se pensou no todo, e sim apenas no projeto e na ajuda, sem refletir como ficaria o presente e o futuro da instituição. O que o Lacordaire levanta é exatamente o que acontece, que é a estratégia da sombra. O grupo cria uma instituição filantrópica e passa a todo o grupo trabalhar em função da instituição filantrópica. Isso quando, por exemplo, são promoções que são dignas, tudo bem. O problema é quando entra atividades antidoutrinárias para manter a atividade social, como é esse caso. E como tem acontecido hoje, ultimamente, as pessoas fazendo rifas no nível nacional, vendendo toda uma literatura não espírita para manter atividades sociais, porque, entre aspas, não haveria outro jeito. Aí é muito mais grave, e como diz o benfeitor, todos esses administradores irão dar conta da sua atividade. Entusiasmados, porém, os corações afetuosos deram início a campanhas de promoção do ideal e lograram construir um lar para meninas, o que foi relativamente fácil. Construir a obra não é difícil, principalmente quando é uma obra social. As pessoas ajudam, dão dinheiro e tal, e constroem. Agora vejamos o que aconteceu depois. Tudo marchava bem, enquanto as crianças eram pequenas, de fácil controle, sob orientação pedagógica bem estruturada. À medida, porém, que foram atingindo a adolescência e os impulsos do passado vieram à tona, começaram a surgir situações desagradáveis. Nesse período, especialmente, escassearam os voluntários e abnegados servidores dedicados, havendo sido substituídos por pessoas remuneradas, com caráter de emergência, que não correspondiam aos objetivos da obra. Então começou a obra com voluntários, não pensaram no futuro, logo em seguida tiveram que contratar pessoas remuneradas. Cada vez vai havendo mais necessidade financeira na instituição. O que ocorreu nesta casa espírita aqui. Meninas adolescentes, aturdidas pelo mundo moderno, vítimas dos excessos de toda a ordem em existências passadas, retornaram às paixões inferiores do pretérito e desbordaram em condutas extravagantes,
fugindo umas do lar, entregando-se outras a injustas revoltas, exigindo atitudes severas que não foram tomadas. Então, todo o processo foi acontecendo, de dificuldades uma em cima das outras, e os problemas foram se avolumando. Simultaneamente, os gastos aumentaram na razão direta em que os recursos escassearam, ocorrendo a injunção abominável. A sociedade que fora criada para divulgar o Espiritismo e orientar as vidas passou a dedicar todos os seus esforços em favor da assistência social, criando mecanismos antidoutrinários para recolher donativos e utilizando-se da onda de curas, adotando uma das muitas terapias complementares, então denominadas alternativas, para atrair o público e, por consequência, conseguir moedas para a caridade que se pretendia realizar. Então, como nós dissemos, nem todos os trabalhos de cura são de graça. Nesse caso aqui, havia uma venda disfarçada. A pessoa, para obter a cura, tinha que ser sócio do centro. E antes de obter a cura, tem que ir lá no caixa do centro pagar a mensalidade, que na verdade era o pagamento da cura que ela iria obter, da falsa cura, na verdade. O clímax aconteceu quando, para oferir-se benefícios materiais da decantada terapia, passou-se a exigir que o paciente se tornasse sócio da entidade. Aqui, sem qualquer dúvida, era um disfarce para a simonia, para a venda do produto exposto, porquanto as pessoas eram constrangidas a fazê-lo, embora nunca mais voltassem. As reuniões doutrinárias perderam o encanto e o conteúdo, porque os clientes sentavam-se à sala, ouvindo os expositores pouco motivados, aguardando a transferência para outro recinto onde eram realizados atribuídos benefícios energéticos. Então as pessoas só iam para obter a cura e não para se curar verdadeiramente de dentro para fora. Então a palestra era só para entreter as pessoas enquanto elas iam para uma sala ao lado para o falso tratamento. Os passes, a água fluidificada, a psicoterapia pelas orientações doutrinárias, as propostas de reforma íntima, os labores desobsessivos, lentamente passaram a plano secundário ante o fantástico fenômeno em voga. Então tudo que era realmente doutrinário passou a plano secundário. Muito grave isso. Naquela ocasião, a sociedade espírita, em consequência de tal comportamento, era somente um simulacro da veneranda entidade do passado. Foi nessa condição que a irmã Clarinda, sua fundadora, recorreu aos préstimos do nosso benfeitor, porque, por outro lado, as discórdias, as lutas de poder também lá se instalaram, como não podia deixar de acontecer, em razão da penetração das trevas organizadas, que trabalham pela desmoralização do Espiritismo, assim como da mediunidade, ali colocada a soldo da indignidade. Então aqui o Filomeno faz referência direta à ação das trevas organizadas que tomou de assalto essa casa espírita. A doutrina espírita não convive com artimanhas de qualquer natureza, disfarçadas de caridade ou portadoras de alterações dos seus postulados e paradigmas procedentes do mundo das causas pelos emissários do Senhor. É indispensável, portanto, que os seus adeptos, sem fugir aos princípios da humildade e da ação caridosa, sejam leais, firmes nos propósitos honoráveis e devotados ao bem, sem submissão indevida aos poderosos do mundo ou àqueles que assim se acreditam. Quem se ilumina com o conhecimento libertador não pode mais permanecer na penumbra dos interesses inferiores. Então, o fim não justifica os meios, está muito claro. Então, quem se iluminou com conhecimento não tem o direito de agir de forma antidoutrinária, mesmo que seja para manter uma atividade social. Está muito claro no texto. Agora, nós pulamos um pedaço do texto, depois, quem quiser, vai lá no original. Um expositor foi convidado, o livro já falamos, Transtornos Psiquiátricos. Um expositor foi convidado a fazer uma palestra na casa e na palestra falaram para ele falar baixo para não atrapalhar o trabalho do lado e que as pessoas aos poucos iam ser convidadas para ir para
a sala que seria feito o tal do tratamento. E ele, depois daquilo, teve uma conversa com o presidente da casa e expôs tudo aquilo que ele havia percebido sob orientação do mentor da casa. O presidente, não gostando, praticamente o expulsou do centro espírita, falando que ele era dono do centro espírita e que ele não iria mandar na casa dele. E aqui faz referência exatamente a isso. O presidente, rancoroso e desacreditado, associou-se aos outros descontentes, passando a atacar o instrumento dos espíritos que o orientaram à boa conduta, à sã doutrina, conforme afirmava o apóstolo Paulo quando enunciou, porque virá tempo em que não suportarão a sã doutrina. Então, em vez de ele se emendar, refletir o que estava acontecendo, ele simplesmente começou a atacar o médium, o expositor médium que o alertou do desequilíbrio que ele estava se lançando. E essa fala do apóstolo Paulo é muito significativa. Haverá tempo em que não suportarão a sã doutrina. Então esses pseudo-sábios, tanto os encarnados quanto os desencarnados, eles não suportam qualquer fala que contrarie os seus propósitos. Eles começam a atacar quem falou deles, porque eles levam tudo para o nível pessoal, sem refletir que, na verdade, são alertas importantes para que eles saiam do processo obsessivo e não aprofunde, como é o caso aqui. Amparados pelos numes tutelares, os espíritas sinceros que morejavam na casa permaneceram firmes na vivência legítima dos conteúdos doutrinários, não se dobrando ante as ameaças infantis que surgiram, nem aceitando interferências piegas de intermediários que se denominavam conciliadores. Como o labor era de natureza idealista, nada justificava a aceitação de sentimentos perversos, doentios, separando amigos. Pelo contrário, dos diálogos contínuos, examinados à luz da codificação, saíram as diretrizes seguras para a continuação do ministério abraçado. Então, essa casa, depois disso tudo, ela praticamente voltou ao normal, os trabalhos cessaram e ela voltou a ser a casa espírita que era no passado. Então, essas situações devem ser sempre refletidas por nós, porque às vezes aqueles que estão na direção do bem se calam e os maus tomam conta, como está lá no Livro dos Espíritos. Por que que o mal toma conta, acaba sobressaindo? Porque o bem é tímido, é a resposta dos benfeitores. Então, mais do que nunca, o bem não deve ser tímido. Nós não vamos atacar o mal, mas vamos falar sobre o bem, mesmo que aqueles que estejam no mal, estejam voltados para o mal, seja por ignorância, por fascinação, por qualquer situação que seja, que eles possam despertar. Se não quiserem despertar, mas que monte as suas estruturas fora das casas espíritas sérias que querem ser fiéis à codificação kardeciana. Só a fala do André é bastante pertinente. Só o fato da pessoa não fazer o bem já é o mal. E omitir-se numa situação como essa é conivir com o mal e agir no mal. Nós vamos agora para o último módulo do nosso seminário. Nós vamos trabalhar a profilaxia e a superação da obsessão no movimento espírita. Existem vários recursos terapêuticos para a superação da obsessão. Nós vamos falar dos principais que diz respeito ao encarnado. Existem as reuniões de desobsessão, que são tratamentos feitos para o desencarnado, principalmente. E esses recursos diz respeito a nós próprios encarnados, que estamos muitas vezes envolvidos em processos de obsessão. O instrumento mais eficaz para a superação da obsessão e para profilaxia, para que nós evitemos a obsessão, é a oração, que é a companheira da vigilância. Nós vamos falar primeiro da oração, depois nós vamos falar sobre pensamento e vontade, que diz respeito à vigilância.
No livro Tormentos da Obsessão, na página 231 e 289, Filomeno fala sobre a questão da oração. Vivemos em um universo de ondas e de mentes, de ideias, de vibrações, de energia, de tudo quanto existe é resultado de várias apresentações em variado painel de forma e de acontecimentos. Se nos recordarmos de Jesus, constataremos essa realidade quando ele nos ensinou: seja o que for que peçais na prece, crede que o obtereis, e vos será concedido, conforme as anotações de Marcos, capítulo 11, versículo 24. Então aqui Jesus, Filomeno aborda uma fala de Jesus a respeito da oração, que muita gente interpreta ao pé da letra. Se nós interpretarmos essa fala de Jesus ao pé da letra, basta fazer um pedido, Jesus vem e resolve o nosso problema, né? Ao pé da letra: seja o que for que peçais na prece, crede que obtereis e vos será concedido. Na verdade, esse versículo jamais deve ser interpretado ao pé da letra, né? O que que nós vamos pedir? Se nós pedirmos cura, vamos obter? Jesus vai tirar a doença de nós? Se nós estamos com um processo obsessivo, pedirmos para o obsessor ser retirado, ele vai ser retirado de nós? Não. Na verdade, quando Jesus fala da prece, é o pedido de ajuda para que nós nos ajudemos. Ele mesmo disse: ajuda-te que o céu te ajudará. Então, se a ajuda começa em nós, nós pedimos ajuda para nos ajudar, essa nunca faltará. Pedimos ajuda divina para obtermos forças de superação das nossas dificuldades, forças para que nós consigamos nos libertar da constrição obsessiva. Essa sempre nós teremos. Então a prece é esse grande instrumento em que nós entramos em contato conosco em essência, com as vibrações melhores que existem em nós, e ao mesmo tempo, como nós estamos mergulhados na consciência cósmica, na grande luz que é Deus, essas energias divinas penetram em nós, nos fortalecendo para que aquilo que nós pedimos seja concedido, né? Então aquilo que nós pedimos, como nós estamos no movimento real de transformação, aí o pedido vai ocorrendo gradativamente. Agora, se pedirmos de uma maneira cômoda, Jesus me livra dos problemas que eu criei, né? Não vai acontecer nada, porque não é dessa forma que é o verdadeiro pedido. É o pedido de ajuda para se ajudar. Por que na prece? Essa é uma pergunta de Filomeno para um psiquiatra. Em razão desse miraculoso mecanismo vibratório poder alterar a estrutura de nossa realidade, passamos a experimentar outras expressões da energia que promana de Deus e nos modifica a realidade interior, sendo o pensamento uma fonte de energia específica, de acordo com a sua constituição positiva ou negativa, sempre alcança a meta para a qual é direcionado. Então, oração é pensamento. Então a prece é o pensamento. Se nós canalizarmos a nossa energia de uma maneira positiva, rogando auxílio para nos auxiliar, as expressões energéticas do Criador estarão nos modificando a realidade interior. Por quê? Porque nós nos abrimos a essa mudança. Jesus coloca muito claro: batei e abrir-se-vos-á, pedi e obtereis, ajuda-te que o céu te ajudará. Então é todo um processo ativo, ele não é passivo e vou ficar aqui num petitório incessante e Deus vai resolver os meus problemas. É um movimento de ir em busca da solução, e o Criador nos auxilia com as suas energias amorosas a solucionar o problema
que nós mesmo criamos. Então nós é que vamos resolver, e a prece serve desse grande instrumento de auxílio para que nós nos ajudemos. Isso quando nós já estamos com uma dificuldade. Para evitar que nós criemos a dificuldade ou que nós entremos num processo da obsessão, aí entra aquela prece constante para manter aquilo que nós falamos ontem, quando a Marlene fez a pergunta, manter uma psicosfera salutar para que os processos de obsessão não tomem conta da nossa casa mental. A partir do momento que nós oramos constantemente, e oração constante não é ficar num petitório incessante. Oração constante é nós estarmos no bem, voltados para o bem, com o nosso coração e a nossa mente na direção do bem. Quando nós estamos fazendo isso, nós estamos em prece. Em momentos específicos, quando nós sentimos a necessidade, nós elevamos o pensamento em oração. Então esse é o grande recurso da oração, fundamental, tanto na profilaxia quanto na superação da obsessão. A oração produz uma interação mente-corpo, espírito-matéria, de incontáveis benefícios. A oração é a estruturação do pensamento em comunhão com as elevadas fontes do amor divino. Permite que a mente sintonize com os campos de vibração sutil e elevada, realizando um processo de natureza saudável e reconfortante. Captadas essas ondas pelo psiquismo, irradiam-se do espírito ao perispírito, que aumenta a resistência energética, vitalizando as células e os campos organizados da matéria, modificando-lhes a estrutura para o equilíbrio, a harmonia. Então a oração, né, gera esse campo vibratório energético elevado. Então a partir da mente ela alcança o corpo, a partir do perispírito, gerando o equilíbrio energético. E uma mente equilibrada não vai sofrer o assédio de outras mentes que estão desequilibradas, só vai receber a ação de uma mente que vibra no mesmo diapasão, na mesma energia, que são os benfeitores espirituais. Então tudo é importante nós percebermos que são ondas psíquicas. Se a onda psíquica é positiva, como é o caso da oração, vai entrar em contato com outras ondas positivas do Criador da vida e dos benfeitores espirituais em nome do Criador. Se a onda psíquica é negativa, se nós estamos, por exemplo, num movimento negativista, de só pensar que a vida não presta, que tudo vai ficar mal e coisas assim, nós criamos uma onda psíquica negativa, que vai atrair ondas psíquicas negativas. Em vez de nós recebermos as vibrações do Criador, que estão sempre à nossa disposição, nós vamos captar a energia proveniente dos gênios das trevas e de espíritos vingadores que têm relacionamento conosco por algum motivo. Então, no mesmo processo que é criado a obsessão, também vai ser realizada a desobsessão. A prece, pensamento positivo, conexão com o Criador, conexão com benfeitores amigos, com o nosso anjo de guarda, que estará, nós estaremos conectados com a essência divina que somos, nos vitalizamos com esse contato e ao mesmo tempo recebemos toda a ajuda necessária
para nos ajudar. Então há todo um equilíbrio. Quando nós estávamos falando da cura, essa é a cura real. Quando a partir do psiquismo do espírito, ele gera vibrações salutares para o próprio corpo, através do perispírito, que vai se equilibrando cada vez mais. Então a oração é essa grande ferramenta que nós temos. Existem hoje várias pesquisas associando o poder da oração no mecanismo de autocura. Tem até um médico americano, o Dr. Larry Dossey, que se especializou em pesquisar o poder da oração. Já tem vários livros publicados sobre o assunto. Quem interessar, LARRYDOSSEY, Larry Dossey. Ele escreveu já vários livros, são pesquisas científicas, esses livros não são espíritas, tá? São pesquisas científicas realizadas em universidades americanas, que ele se reporta ao poder terapêutico da oração. Muito interessante essas obras. Outro grande recurso terapêutico que nós temos à disposição é a evangelioterapia. Joana de Ângeles, ela é uma mentora que recomenda a evangelioterapia na coleção psicológica. O Evangelho de Jesus, ele é eminentemente terapêutico. Agora, não é simplesmente colocar o Evangelho embaixo do braço, como muita gente faz, e falar para os outros que ele se torna terapêutico. Ele vai se tornar terapêutico quando nós meditamos no significado das falas de Jesus na nossa vida. Vejamos a orientação de um psiquiatra que usava o Evangelho de Jesus já quando encarnado na Terra. Esse psiquiatra chamado Dr. Messier, ele usava o evangelho terapeuticamente com os seus clientes no consultório. E ele disse que ele tinha resultados fantásticos com o uso do evangelho. Nós particularmente também usamos o evangelho terapeuticamente no nosso consultório, nos cursos que ministramos, com resultados também fabulosos. E nas obras que nós escrevemos, todas elas estão baseadas no Evangelho de Jesus e nas obras básicas kardecianas. Estou seguro de que a evangelioterapia é o recurso precioso para produzir a recuperação do equilíbrio das criaturas, preservá-lo na direção de quem se encontra necessitado. O Evangelho, face à sua linguagem simples e profunda, ética e atual, dá-nos a impressão de que foi elaborado para este momento tormentoso que se vive no planeta terrestre, atendendo a todas as necessidades do ser humano. A sua leitura calma, com reflexão, objetivando entender as ocorrências existenciais, constitui recurso incomum para o espírito que se recupera da ansiedade e dos distúrbios que o afetam, repousando na alegria de viver. Então o Dr. Messier, ele coloca o método para que nós possamos utilizar o Evangelho de forma terapêutica. Leitura calma com reflexão, objetivando entender as ocorrências existenciais. Nas nossas obras, o Evangelho, principalmente as parábolas, ele é muito simbólico. E nem sempre as pessoas conseguem entender o simbolismo que Jesus oferece. Nós temos trabalhado, à luz da psicologia transpessoal, a interpretação desses símbolos do Evangelho. Nós temos uma síntese de várias parábolas de Jesus no livro Parábolas Terapêuticas, que aborda, faz exatamente isso que o Dr. Messier está sugerindo: refletir no significado do Evangelho e utilizá-lo na nossa vida. Somente assim ele se torna terapêutico. Porque se nós ficarmos apenas no texto e simplesmente não entendermos o significado e fazendo a ponte com a nossa vida,
vai ficar assim, apenas um estudo intelectual do Evangelho, mas não um estudo terapêutico do Evangelho. Então ele só vai ser utilizado de forma terapêutica quando nós fizermos reflexões filosóficas na nossa vida. Quando Jesus diz isso aqui, como é isso na minha vida? Como eu posso agir de conformidade àquilo que Jesus está orientando nessa passagem? Aí sim, ele vai funcionar como um grande instrumento terapêutico. Ademais, sua proposta de saúde fundamenta-se no amor, em todo bem que se pode fazer, no deslocamento do eu para o nós, do isolamento a que se arroja o enfermo para a solidariedade que aguarda a sua parcela de cooperação. Então o Evangelho ele convida aquilo que nós estávamos falando ontem, sair do egocentrismo para vir para o holocentrismo. No egocentrismo, o que vale é o meu eu, em detrimento dos outros. No holocentrismo, nós fazemos o caminho do eu para o nós, para o todo. Holos é todo em grego. Então, centrar no todo, eu e o outro, todos nós estamos na vida com o objetivo de crescer, de sermos felizes, de nos tornar pessoas cada vez melhores. Esse é o objetivo principal da vida. Então, o Evangelho nos convida a isso. O Evangelho de Jesus, ele essencialmente é amor, essencialmente é compaixão. O amor e a compaixão é nós migrarmos do eu egoico para o eu essencial em busca do outro. O ser essencial que nós somos, a essência divina, que é a nossa individualidade real e a nossa comunhão com o outro. Então, a partir do momento que nós centramos foco no amor e na compaixão cristã, nós vamos aos poucos, porque isso não é de uma hora para outra, nós vamos aos poucos nos libertando do egocentrismo. Então, por isso que o Evangelho é eminentemente terapêutico. Percebamos que todas as quatro legítimas verdades são verdades focadas no ego do ser humano, nas questões mais primitivas do ser: sexo, narcisismo, abuso do poder e dinheiro. Então, eles estão centrados no egocentrismo. Se nós fizermos esforços a partir do Evangelho de Jesus para nos holocentrar no amor e na compaixão, nós nos libertamos do processo obsessivo, porque os espíritos não encontrarão acesso em nós para nos levar para atitudes equivocadas, porque nós estamos num movimento diferente em relação à vida. O trabalho no bem, outro recurso terapêutico imprescindível para a superação das obsessões. Porque o trabalho do bem significa uma oração incessante. Se nós oramos e agimos no mal, o próprio mal anula a oração. Se nós oramos e agimos do bem, o bem operante é uma oração constante. Então, todos nós somos convidados a operar no bem, ao trabalho do bem. E nós só fazemos trabalho do bem no centro espírita, gente? Só? Não, né? Nós podemos fazer o trabalho do bem 24 horas por dia, inclusive nas nossas profissões. No trabalho profissional, no dia a dia, nós podemos agir no bem sempre, sempre. É claro que desde que o seu trabalho seja do bem, né? Porque ninguém vai fazer trabalho do bem traficando cocaína, fazendo falcatruas para desviar dinheiro público. Não é possível, né? Matando serviço,
chegando atrasado, esse não é trabalho do bem, né? O trabalho do bem é quando você, mesmo na sua atividade, está sempre buscando o bem, dando o melhor que você pode na sua atividade, que você, o melhor que você pode fazer para o bem comum. Porque tem gente que só trabalha para ganhar dinheiro e ter o salário no fim do mês. Esse não está realizando o trabalho do bem, porque é uma postura egocêntrica. Eu vou trabalhar porque não, para não morrer de fome. E eu vou lá e faço o mínimo possível. Chega atrasado, mata o serviço, né, fica lá fazendo de conta que está trabalhando. Nós pensamos que estamos enganando o patrão, enganando o governo, para quem é funcionário público, mas na verdade está enganando a própria consciência. E como não se engana a consciência, né, a gente finge que engana, mas ela não é possível de ser enganada. Nós podemos abafá-la e fazer de conta, mas não nos convém fazer de conta. Então, se nós estamos num trabalho do bem, numa atividade, vamos dar o melhor de nós mesmos. E na nossa atividade voluntária, na casa espírita, que nós busquemos o bem incessante. O bem com entusiasmo e ardor, de realmente ser um trabalhador de última hora. Um trabalhador que vai ser digno de ser escolhido. E isso só depende de nós, do movimento que nós fazemos. Tem muitos de nós que ficamos de maneira morna. Ah, eu vou ficar aqui porque eu tenho que fazer caridade. Ninguém tem que fazer caridade. Nós somos convidados, por dever de consciência, a agirmos no bem. Se nós nos obrigarmos, nós vamos ficar fazendo de conta. Se nós nos conscientizarmos, nós vamos agir de forma entusiástica, de uma forma ardorosa, na direção do bem. No, em Tormentos da Obsessão, no, na página 289, Filomeno diz: o trabalho é realmente um dos mais eficazes mecanismos de promoção do indivíduo. Jesus teve a ocasião de acentuar, conforme anotado pelo evangelista João no capítulo 5, versículo 17: meu Pai trabalha até agora e eu também trabalho, demonstrando a alta significação do procedimento. Então o trabalho tem esse condão, né, de ser esse mecanismo de promoção do indivíduo, desde o trabalho profissional até o trabalho voluntário, principalmente. Não poucas vezes, estimulando os obsessos ao trabalho, eles reagiam justificando-se incapacidade de realizar alguma coisa útil ao que lhes objetava, informando que sempre se pode fazer algo, mínimo que seja, quando se tem interesse. E insistindo, conseguia auxiliá-los a sair da inércia, da autocompaixão, da frustração existencial ou da revolta neles instalada pela ação corrosiva da obsessão. Então, a pessoa que está num processo obsessivo, principalmente se esse processo está ligado a fatores, a processos de depressão, uma das primeiras coisas que a pessoa tende a abandonar é o trabalho voluntário, e se persistir, o trabalho até o trabalho profissional a pessoa deixa. Porque quanto mais ela fica inativa, mais assédio, mais acesso os espíritos vão ter sobre ela. Então, por isso que Jesus recomendava sempre o trabalho. Sempre ele estava encaminhando a pessoa na direção do trabalho do bem, que começa em si mesmo. Vejamos agora outro recurso terapêutico imprescindível para a superação da obsessão: a vigilância do pensamento e da vontade. Como a obsessão está intimamente ligada aos nossos pensamentos, às dificuldades que nós trazemos em nós mesmos, e para superarmos essas dificuldades só vai acontecer pela ação da vontade, a vigilância em termos do pensamento e da vontade
é imprescindível, tanto na profilaxia, para que nós evitemos a obsessão, quanto no tratamento, na superação dela. Vamos estudar um texto no livro Painéis da Obsessão, de Filomeno de Miranda, nas páginas 96 e 97, que aborda a questão do pensamento e da vontade. Os indivíduos tornam-se presas fáceis dos seus antigos comparsas, tombando nos processos variados de alienações obsessivas. Porque, além de se descurarem da observância espiritual da existência, mediante atitudes salutares, comportamento equilibrado e vida mental enriquecida pela prece e pela reflexão, não se esforçam por libertar-se dos aborrecimentos e problemas desgastantes, mediante a aplicação dos recursos físicos e especialmente dos mentais, por acomodação preguiçosa ou por uma dependência emotiva infantil, que sempre transfere a responsabilidade para os outros e prazeres para si. São poucos ainda os indivíduos que se utilizam corretamente da razão, isso é, que tomam conhecimento e participam dos acontecimentos do mundo objetivo como do subjetivo, conscientizando-se da sua realidade espiritual. Então, a fala do benfeitor aqui é um médico que era o diretor de um hospital no mundo físico, mas ele era o diretor espiritual desse hospital. Doutor Lustosa, o nome dele. Ele fala a respeito dessa questão da força de vontade, do exercício da vontade. Como ele diz, poucas pessoas se esforçam para libertar-se de aborrecimentos, dos problemas desgastantes, né? Isso pode acontecer por preguiça ou por uma dependência emotiva. Que dependência emotiva é essa? A dependência do estado de vitimização. A pessoa que tem o movimento de vitimização, ela está sempre transferindo responsabilidades que lhe cabem sobre sua vida para terceiros. Eu sou assim porque me fizeram isso na infância, porque me fizeram aquilo no tal momento, porque as pessoas não me ajudam, porque isso, porque aquilo. Ela entra num movimento de acreditar que ela é uma vítima das circunstâncias e que todo mundo não a ajuda, coitada. E como não ajuda, coitada dela, não pode fazer nada para mudar. Ela só pode se submeter àquela dificuldade, porque pobrezinho de mim, eu não posso, eu não sou capaz, eu não dou conta. Então esse é o movimento que nós estamos decodificando, de uma maneira até um pouco jocosa, da vítima, que entra nesse processo de dependência emotiva infantil. Nós somos responsáveis pela nossa vida. Se aconteceu alguma coisa no nosso passado, não foi porque nós somos inocentes na mão de lobo mau, seja nesta ou em outras existências. Se existem pessoas que cometem injustiças, não existem injustiçados. Ninguém passa por nada sem estar na conta da vida dela algo relacionado a isso. Então, nós somos convidados a cada momento construir o nosso presente e o nosso futuro. Só depende de nós. Agora, isso requer esforço de vontade. Exige de nós toda uma dedicação, uma determinação na direção da vida. É mais fácil ficar de uma maneira cômoda, jogando a culpa nos outros, nos encarnados, nos obsessores. Não sou eu, coitado, é o obsessor que não desgruda de mim. Uma vez nós vimos uma pessoa no Centro Espírita Cuiabá, ela gritava: tira esse espírito de mim, tira esse espírito de mim. Como se o espírito fosse algo que a gente, um boneco que a gente arranca da pessoa, né? E para que ela fique livre dos problemas. Tem gente que ainda pensa isso, né? Então a pessoa se coloca como vítima, os espíritos são os algozes, os familiares, ou a esposa, o esposo, os filhos, os outros, numa postura extremamente infantil,
nem, e de não assumir a responsabilidade pela própria vida, pela a sua realidade espiritual. Então é fundamental essa autoconsciência. A minha realidade depende de mim. Se eu quero ter um futuro melhor, começo agora no presente. Se não, daqui a pouco, quando o presente já for passado, nós vamos lamentar não ter agido no presente de uma maneira melhor. Faz-se imperioso aprender a pensar e a utilizar com sabedoria o raciocínio, extraindo equilíbrio e discernimento. Naqueles nos quais o hábito de bem pensar é fugidio ou raro, porque a mente permanece em desconcerto, rica de imagens perturbadoras e recordações de teor prejudicial, mais facilmente os parasitas espirituais encontram campo para se instalar, desenvolvendo as suas metas infelizes. Então todos nós somos convidados a bem pensar. O que é bem pensar? Ter uma visão otimista, realista da vida. Se a minha realidade é difícil, eu vou vê-la com otimismo. É difícil, mas eu posso transformá-la para melhor. Quando eu faço isso, o que eu estou fazendo? Eu estou, através do pensamento, entrando em comunhão com benfeitores espirituais, com meu anjo de guarda, com benfeitores da humanidade que querem a melhoria. Se os gênios das trevas se organizam para fazer o mal, os benfeitores espirituais em nome de Jesus se organizam muito mais. Só que eles não podem fazer nada que seja da nossa parte. E aí o benfeitor coloca: se nós, ao contrário, nutrimos pensamentos negativos, ficamos nos queixando da vida o tempo todo, o que vai acontecer? Nós vamos, em vez de nos ligar aos benfeitores da humanidade, nós vamos nos ligar aos gênios das trevas, a espíritos infelizes que querem a nossa derrocada. Então, se nós, em algum momento, temos dificuldade de bem pensar, aventemos a possibilidade de estarmos sofrendo um processo obsessivo. É o que nos ensina André Luiz na mensagem Influenciações Espirituais Sutis. Se em algum momento nós temos essa dificuldade que o bem pensar fugidio ou raro, e que nós vivemos em lamentações, em queixas, em processos de recordações do passado de uma forma pessimista, ou vendo o futuro de uma maneira pessimista, nós estamos doentes. Estamos doentes da mente e, com certeza, passando por um processo de obsessão. A vontade disciplinada e o hábito da concentração superior armam o homem para e contra mil vicissitudes que defronta na sua escalada evolutiva. Não há milagre. Quando tal parece ocorrer, é resultado de muitos fatores que se conjugam, produzindo um efeito natural, ético, que irrompe com o desconhecimento das suas causas, não porém sem elas. Então não existem milagres. Todo processo de transformação acontece a partir do esforço de vontade. Todo um esforço continuado, paciente e perseverante na direção do bem, do bom e do belo. Sem esse esforço, nós não vamos conseguir nada. Ficar esperando um milagre para transformar as nossas vidas, nós vamos esperar em vão. Porque o milagre, se usarmos essa palavra como uma metáfora, Deus já nos dotou a capacidade de refletir, a capacidade de vontade para construir a nossa vida por nós mesmos. Esse é o milagre maior, é o milagre da vida, usando o termo milagre como uma metáfora desse processo da vida. A concentração positiva libera a mente dos clichês viciosos, próprios ou recebidos de outras mentes como do meio onde vive, já que todos somos sensíveis ao ambiente no qual nos movimentamos.
Por adaptação às ocorrências do dia a dia, o homem se deixa arrastar, meio dormindo, pela correnteza dos acontecimentos, sem despertar o pensamento para que o intelecto raciocine com objetividade e discernimento, estabelecendo parâmetros do que deve e não deseja, ao que não deve, mas deseja fazer. Então, essa última fala do benfeitor aqui é fantástica, né? Os parâmetros do que deve e não deseja. O dever consciencial nos chama para uma série de questões. E nós queremos obter prazer a qualquer custo. Que nós queremos e não devemos fazer. Então é necessário que nós tomemos tento e reflitamos. O que eu quero para a minha vida? Então nós podemos nos escravizar a essas sensações, a processos obsessivos, ou podemos usar o nosso pensamento e a nossa vontade associada aos sentimentos superiores para despertar para a realidade da vida. Como o benfeitor também diz, há muita gente anda dormindo, e às vezes dormindo literalmente. Outros dormindo porque não estão com a consciência desperta. A consciência desperta daquele ser que sabe o que quer e se esforça naquela direção. Fundamental que nós despertemos a nossa consciência. Os processos de obsessão acontecem naquelas pessoas que estão dormindo, literalmente ou andando dormindo por aí. É, o Romildo fala daquilo que faz o comentário em relação ao que nós devemos e o que nós não devemos, né? E você usa um termo que eu usaria um outro no lugar. O sacrifício, ele tem uma palavra com duplo sentido. Existe o sacrifício no bom sentido e o sacrifício no mau sentido, no sentido de uma coisa árdua, sacrificante. Eu uso a palavra renúncia. A palavra renúncia, ela só tem um sentido positivo. Para que nós possamos nos libertar do processo de obsessão, é fundamental renunciar aos prazeres egóicos, puramente temporais, puramente anestesiantes da consciência, para vir para o prazer real, esse prazer que nos engrandece enquanto ser, enquanto seres essenciais que somos. E aí é aquilo que deve e ainda não deseja porque está com a consciência adormecida. É fundamental despertar a consciência para que nós devamos e queiramos agir assim. Para que nós também, aquilo que nosso ego nos chama, que nós queremos, mas que nós vamos fazer diferente porque estamos com a consciência desperta. Aquele que está com a consciência adormecida, ele não quer renunciar. Ele não quer renunciar aos seus prazeres. E acredita que pode servir a dos senhores muitas vezes. Eu continuo tendo os mesmos prazeres lá fora. E vou para a casa espírita fazer o trabalho do bem. Nós vimos com os nossos amigos de ontem, as histórias de ontem, que não é possível servir a dois senhores. Ou se serve Jesus e o bem e a Deus verdadeiramente, ou nós vamos nos entregar aos prazeres puramente fugidios da vida e sofrer as consequências disso tudo. Como efeito, a preguiça mental é um polo de captação das induções obsessivas pelo princípio de aceitação irracional de tudo quanto atinge. Cabe ao homem que pensa dar plasticidade ao raciocínio, ampliando o campo das ideias e renovando-as com o aprimoramento da possibilidade de absorver os elementos salutares que o enriquecem de sabedoria e de paz íntima. Então, quando nós temos a consciência desperta, nós vamos nos enriquecer cada vez mais de sabedoria e de paz íntima e, consequentemente, vamos obter a felicidade. É o descanso para a nossa alma dos versículos que nós já refletimos juntos e que vai gerar o jugo suave, o fardo leve que Jesus nos propõe. Com o tempo,
a capacidade de discernir, dota-o com a aptidão da escolha dos valores que o impulsionam para mais altas aspirações, com plena libertação dos vícios de toda a natureza. Inocente como uma criança, sem os tormentos de insatisfação e equilibrado nas aspirações. Como um sábio que já se resolveu pela conquista em harmonia daquilo que lhe é melhor. Então a pessoa que vai aos poucos desenvolvendo aquilo que Jesus falou: não podereis entrar no reino dos céus se não fizerdes como uma criança. É a inocência da criança no sentido de pureza, de candura, e ao mesmo tempo a sabedoria para cada vez mais estarmos em conformidade com os desígnios divinos. Podemos chamar essa atitude de psicoterapia preventiva ou tratamento para as obsessões. Então essa terapia do uso do adequado do pensamento e da vontade, fundamental no processo de prevenção e tratamento da obsessão. Vejamos agora um outro recurso, recomendações espíritas. Depois nós vamos para o último recurso. As recomendações espíritas, nós temos o texto no livro Trilhas de Libertação, página 25 e 26. São as recomendações que nós damos no centro espírita para os outros. É importante que nós demos para nós mesmos também. Modelo de terapia holística para a saúde encontra-se muito bem delineado na codificação espírita, especialmente pela abrangência que esta faculta ao homem, que é um ser integral, importante em todos os aspectos que o constitui, em particular, quando analisa reencarnado. As recomendações espiritistas têm em mente os valores do espírito, morais, intelectuais, comportamentais, trabalhando-os em conjunto com o objetivo de proporcionar a saúde como decorrência da reparação dos erros pretéritos e a aquisição de recursos positivos atuais para o pleno equilíbrio perante as leis cósmicas. Na análise dos pacientes espirituais, a terapia espírita não dispensa a natureza psiquiátrica, seja nas depressões profundas, transtornos psicóticos maníaco-depressivos, seja nas exaltações esquizofrênicas e paranoides. Então a doutrina espírita, com todo o trabalho, tudo que ela tem, não veio para substituir ou para anular as ciências médicas. Impõe, entretanto, como primordial a renovação moral do paciente e sua ação edificante, assumindo o valioso concurso da praxiterapia, especialmente direcionada para o bem, que lhe facultará créditos a serem considerados no balanço moral da sua existência. Então, todo o trabalho na direção do bem, na renovação, a chamada reforma íntima que se fala tanto, todo esse trabalho são os recursos espíritas para todos nós. Especificamente, para atender-se obsediados, o modelo espírita, que é holístico na sua profundidade, preocupa-se com o enfermo encarnado, mas também com o desencarnado, não menos doente, procurando demovê-lo do mal que pratica, porque esta nova atitude lhe fará bem, tanto quanto preocupando-se com a família da aparente vítima, o seu meio social e ambiental. Então, os recursos espíritas atendem todos: o desencarnado na desobsessão, o encarnado nas reuniões públicas, no passe, no atendimento fraterno, atendendo não apenas a pessoa que está doente, mas os familiares também, porque os familiares são muito importantes no processo desobsessivo. Então, todos esses são recursos que o centro espírita favorece. A transformação moral do grupo familiar para melhor é um efeito saudável da terapia desobsessiva, que se expressa de maneira psicológica amorosa, abrindo espaço social para o antagonizante, que então recebe o aceno para a reencarnação. Não se detém, portanto, em eliminar efeitos, ajudando o hospedeiro com desprezo pelo opositor. Às vezes, mais infeliz em razão da mente fixa no desar, há muito sem ensejo de alívio, alucinado pelo ódio, pelo ciúme, pela sede de vingança, pelo amor atormentado. Então, a doutrina espírita tem como objetivo atender tanto o paciente quanto o algoz. Por quê?
Se nós desprezarmos o espírito desencarnado, porque ele está fazendo sofrer, e o que ele sofreu no passado? Então é visto no todo, para que todos sejam beneficiados. E agora vamos para o último recurso, que é um muito interessante esse caso, que é o caso do Edmundo. Nós vamos lê-lo todo e depois nós vamos fazer alguns comentários e finalizar o nosso seminário. A ajuda espiritual durante o sono, que todos nós temos, sem exceção, todos nós. E esse caso do Edmundo é exemplar. O nível de ajuda que os benfeitores fazem para evitar que nós entremos em processos de obsessões sérios. Vejamos o texto que está no Tormentos da Obsessão, nas páginas 254 a 269. Estudaremos a seguir o caso de Edmundo, no qual Eurípides Barçanulfo faz uma intervenção específica para lembrá-lo das responsabilidades assumidas antes de reencarnar. Reunimo-nos aqui, neste momento, para receber um querido companheiro que se encontra nas sombras terrestres, com tarefa muito bem programada, mas caminha largos passos para a loucura das paixões humanas que ora se entrega. Então, Eurípides Barçanulfo é um mentor de alta envergadura moral. Ele se ocupa de todos aqueles que são tutelados dele. E esse Edmundo, ele saiu da colônia de Esperança para reencarnar com um projeto de vida bem específico. E estava indo à falência. E Eurípides faz uma intervenção para auxiliá-lo a centrar nos objetivos que ele se programou na existência. Vejamos o nível de trabalho que os benfeitores fazem para ajudar a pessoa incauta. Telementalizado pelos adversários do seu progresso, bem como por sistemáticos inimigos da libertação das mentes humanas das chagas obsessivas, deveremos convidar o companheiro a reflexões acuradas e, mais uma vez, tentar dissuadi-lo dos objetivos vãos que está abraçando com louca sofreguidão, procurando na terra o prazer e o engodo, a fama e a popularidade, esquecendo-se de Jesus, que vai passando para segundo plano, o pior, que se torna instrumento de atração para os seus torpes desejos de sensações. Quando se está muito preocupado com a própria promoção, esquece-se da razão do trabalho, que passa a lugar secundário. Como a existência física é muito breve e logo se acaba, o iludido desperta no abismo do arrependimento tardio, assinalado pelos sofrimentos demorados. Aguardemos, portanto, Edmundo, o servidor em perigo. Os benfeitores trazem Edmundo desdobrado do corpo físico. Então, Edmundo é um médium encarnado ainda. Também é pseudônimo. Nesse comenos, um grupo de amigos espirituais deu entrada no recinto trazendo Edmundo adormecido, que foi colocado em uma cadeira confortável e acolhedora. Pude observar que se tratava de um jovem que ainda não completara 40 janeiros. O seu era um sono inquieto, que demonstrava desalinho interior. Embora a aparência agradável, o corpo perispiritual apresentava-se com estranhas exteriorizações vibratórias, particularmente nos centros coronário e genésico. O centro de força do topo da cabeça e o genésico, que é o responsável pela sexualidade. Há uma intimidade, uma ligação desses centros de força. Quando a pessoa nutre desequilíbrios sexuais, o centro coronário sempre é prejudicado, porque ele é alimentado pelas energias vitais dos três centros da base do perispírito. Emitiam ondas de cores quentes, intermitentes, denunciando o comprometimento dos fulcros geradores de energia.
Continuando a observação com mais cuidado, percebi dilacerações no campo moderador biológico, de procedência inferior, que iriam manifestar-se posteriormente no corpo somático. No centro cerebral estava instalada a matriz obsessiva, o que também se apresentava no aparelho sexual. Certamente, os plugues de ligação haviam sido deslindados magneticamente, naquele momento, pelos assistentes que o trouxeram para o encontro especial. Então, Edmundo, o médico, estava obsediado e que os benfeitores desligaram os plugues de ligação com o obsessor para que ele pudesse ter esse encontro com Eurípides Barçanufo. Interrompi as observações, porque o instrutor exorou as bênçãos divinas para a atividade que se iniciava mediante comovida oração. Após o que se aproximou do visitante e o despertou, chamando nominalmente com carinho fraternal. Ouvindo e despertando, Edmundo logo recobrou a lucidez, detectando com relativa facilidade o local onde se encontrava, não ocultando a surpresa que o acometeu. Sorridente, percebeu o mentor, que jovialmente o convidou à reflexão, sem maiores preâmbulos. Saudamo-lo muito cordialmente em nome de Jesus, a quem servimos. Aqui nos reunimos e o recebemos carinhosamente com o objetivo de recordá-lo que essa não é uma viagem de recreação espiritual ou de compensação emocional. Objetivamos, isto sim, acordá-lo para o cumprimento digno das responsabilidades assumidas antes do berço e que, neste momento, encontram-se em grave perigo para a sua concretização. Você partiu desta colônia com um programa de ação espiritual muito bem delineado, no qual foram investidos muitos valores, e o atendeu por bom período da existência física. Abeberando-se na inexaurível fonte do Espiritismo, saciou a sede de informações e despertou para a tarefa que deveria realizar. A mediunidade franqueou-lhe o acesso à espiritualidade, que jamais deixou de regatear-lhe auxílio e apoio. Agora, quando a notoriedade o alcança, facultando-lhe ensejo para ampliar o campo de serviço e dedicação a Jesus e a sua doutrina, você começa a comprometer-se com a frivolidade e o mundanismo. Entendemos que esses adversários já se lhe encontram fixados no espírito, responsáveis que foram por mais de um insucesso em existências anteriores. Todavia, esta é a sua oportunidade feliz para servir ao Senhor, e não para dele servir-se, como vem fazendo, repetindo a insânia para a qual recebeu altas dosagens de energia libertadora. A mediunidade ostensiva é compromisso muito grave, de consequências relevantes, que não pode ser utilizada mediante a irreverência e o despautério. Não lhe deve ser vão conhecimento espiritual para o transformar em espetáculo circense, que lhe exaltava o personalismo doentio em detrimento da austeridade e da consciência do dever que lhe cumpre atender. O investimento dos bons espíritos está sendo malbaratado, enquanto a futilidade e a presunção assumem prioridades no seu comportamento. Iremos recordá-lo dos compromissos a que você se vinculou e os vem desrespeitando sob induções de espíritos vulgares, que ora se lhe associam à conduta mental e social, apoiados nas suas preferências transatas. Olhando a senhora Modesto, a nobre médium desenrolou um pergaminho que trazia nas mãos e, com voz pausada, leu o programa que fora traçado por solicitação do medianeiro e sua anuência jubilosa a algumas propostas que haviam sido apresentadas pelos seus guias espirituais. Eu me encontrava pasmado. Era a primeira vez que eu via uma atividade dessa natureza, mediante a exibição de um relatório no qual estavam arquivadas as responsabilidades de alguém comprometido perante as soberanas leis. A voz melódica da senhora parecia derramar pérolas luminosas
que eram os deveres que assinalaram a experiência do companheiro reencarnado. Você prometeu canalizar para Jesus e sua doutrina quaisquer homenagens e triunfos que lhe chegassem. Aceitou servir e passar lutando contra as tendências inferiores, superar o cerco da bajulação e reconhecer que a faculdade mediúnica não é propriedade pessoal, mas é empréstimo superior, a fim de dignificá-la. Você pediu solidão para recolher-se nos braços amorosos do Mestre. Rogou o convívio com os sofredores, a fim de enxugar-lhes as lágrimas através das bênçãos da mediunidade. Suplicou a simplicidade de coração, de forma que pudesse entesourar paz. Empenhou-se para que a sua fosse a família universal, e todo esse seu esforço deveria ser direcionado para a iluminação de consciências, considerando o século como oportunidade de crescimento e não de usança desarvorada. Por alguns minutos, a médium vitoriosa repassou as informações contidas no pergaminho em luz, até concluí-lo. Silenciando, Eurípides perguntou-lhe com tristeza na voz: Que tem o querido irmão feito da fé renovada? Como se tem utilizado dos recursos mediúnicos, ora movimentados por forças inferiores? Como se encoraja a tentar unir César e Jesus no mesmo recipiente de prazer e proclamar que a vida deve ser fruída sem qualquer desvio das suas concessões? Outras interrogações foram apresentadas com amor e severidade, a fim de que ficassem impressos na memória espiritual todos os acontecimentos daquela noite incomparável. Somando-se a esses desatinos de comportamento moral e psicológico, advertimo-lo que os mensageiros que o amparam têm encontrado dificuldades para manter o contato psíquico, porque os seus centros de captação mediúnica estão sintonizados com as faixas de baixa frequência que decorrem das suas aspirações ocupadas por atividades infelizes. A mente do médium deve sempre estar vinculada aos ideais de enobrecimento, impedindo desse modo a interferência dos espíritos vulgares, que se comprazem na ilusão, estimulando conduta equivocada, para mais estreitarem a comunhão psíquica com aqueles que os albergam no mundo íntimo. Nunca faltam recursos preciosos para a preservação da saúde interior, tais a oração, as leituras edificantes, o trabalho de socorro fraternal, tanto quanto social, que diz respeito aos valores existenciais, a meditação, o espairecimento sadio, a conversação edificante, o intercâmbio de pensamentos elevados. Somente dessa forma é possível preservar o psiquismo das incursões desastrosas, propiciadas pelos servidores das paixões subalternas. Nesse sentido, o caro irmão tem se permitido a cultura da ociosidade espiritual, negligenciando os deveres para ter tempo de entregar-se ao culto da personalidade e ao prazer nas rodas elegantes do anedotário picante e vulgar, tanto quanto da exibição de valores que estão longe de ser legítimos. Para onde pretende direcionar os passos? Que tem feito dos tesouros mediúnicos que deveriam ser aplicados para enxugar lágrimas e diminuir aflições? Onde o devotamento à causa do bem? A simples presença nas reuniões que propiciam a exaltação do ego, nas quais a chocarrice e a insensatez campeiam, somente traz maior contingente de responsabilidade não atendida. Torna-se urgente que faça uma avaliação de conduta, a fim de retomar a charrua sem olhar para trás. Fracasso hoje significa compromisso adiado para mais tarde, com aumento de graves deveres. Este nosso reencontro deve facultar-lhe ao despertar da consciência e a visão real do compromisso com o corpo efêmero.
Não negamos a contribuição da psicanálise, a que recorreu para a elucidação dos enigmas de que dizem respeito ao sexo e aos conflitos que dele se derivam. Todavia, convém considerar que o ser não se origina no momento da concepção fetal. A sua carga genética é desenhada antes desse instante, através do qual o espírito mergulha no fenômeno carnal. As heranças morais se delineiam como futuros compromissos a serem resgatados, necessitando mais de seriedade moral na conduta do que placebos psicológicos, que contribuem para a aparente melhora, mas não resolvem em profundidade o problema das responsabilidades assumidas, que ressurgirão em outras expressões. Você solicitou determinadas inibições de natureza sexual, a fim de dedicar-se mais ao amor desinteressado de paixões, à convivência com os sofredores, compreendendo-lhes os transes por que passam, a renúncia de alguns prazeres, de modo a oferecer maior contributo aos labores espirituais. Ademais, tornando-se visível o seu trabalho espírita, não lhe cabe o direito de desnudar os próprios conflitos e apresentar soluções equivocadas, que irão servir de modelo para outros corações atormentados, que buscarão a fuga ao invés do enfrentamento libertador. Ninguém se evade do dever sem mais graves consequências. A reencarnação é bênção que faculta a reparação dos erros e propicia o crescimento moral mediante o dever retamente exercido. A tarefa que você escolheu põe em contato com antigos companheiros de alucinação, hoje desencarnados, que ora se manifestam para demonstrar a sobrevivência, não obstante permaneçam alguns em estado de perturbação e desar, deixando sequelas vibratórias no seu campo mediúnico. Para uma saudável vivência espiritual, torna-se imprescindível que a sua estrutura moral seja bem definida no que diz respeito à elevação de pensamentos e nobreza dos atos. Houve um silêncio expressivo. O benfeitor fez um sinal quase imperceptível. E dois auxiliares deram entrada a um espírito visivelmente cruel, que estertorava no campo vibratório em que era conduzido. Enquanto isso, Dona Maria Modesto, profundamente concentrada, atraiu a entidade violenta, que lhe tomou os recursos mediúnicos, logo esbravejando. Por que essa proteção a esse biltre? Não veem que ele nos elege ao invés de aos senhores? Reencontramo-nos, por fim, após um largo distanciamento. Atraído por ele suas mórbidas exigências morais, vivemos agora em parceria. Ajudo na dissimulação, na prática do exibicionismo, e devoro-lhe as entranhas, nutrindo-me com ódio que lhe devoto. Tomado de surpresa, Edmundo estremeceu e pôs-se muito pálido. Reconhece-o? Como não? Vivemos juntos em Paris nos dias já longínquos, no começo deste século, quando nos acumpliciamos ambos em relacionamentos perversos. Eu experimentava peculiar intuição a respeito da sua presença no meu campo psíquico, mas não tinha certeza. Não pôde alongar-se, porque o sicário interrompeu de chofre, praguejando. Tu sabes que a morte ninguém devora. Mais do que os outros, tens conhecimento da imortalidade e suas diversas vivências, graças aos teus recursos mediúnicos. Agora estás sob o meu comando, e não mais daquele que antes te conduzia. As afinidades que existem entre nós e que aproximaste mais quando optaste por nossos interesses, tornando-nos quase chifópagos espirituais. Espero que nesse intercurso predominem os meus sentimentos, arrastando-te aos sítios onde me encontro por tua causa. Edmundo mantinha uma expressão de choque, desenhada na face, e respirava ofegante, quase transtornado. Nas suas paisagens íntimas, a memória houvera desencadeado painéis que estavam cobertos pela névoa do ouvido, mas que permaneciam vivos, e agora retornavam. Haja o que houver, seguirei vingando-me, e ninguém me impedirá de fazê-lo.
Nossos laços de identificação muito vigorosos me facultarão isso. Eu o conheço e os senhores não. Compromisso com ele não tem qualquer sentido. Os anos em que esteve cá, preparando-se para a nova experiência, não lhe concederam as resistências necessárias para a autossuperação. Foi um investimento muito valioso em pessoas sem dignidade. Quanto a isso, não lhe cabe o julgamento por falta total de conhecimento que lhe facultem o mesmo. A decisão veio de mais alto e ele aceitou a incumbência, havendo falhado em alguns pontos, é certo, graças também à sua interferência, o que lhe diminui a responsabilidade. Mas estando ainda em condições de recomeçar e prosseguir com admiráveis possibilidades para o êxito futuro. No silêncio, que se fez natural, podia-se ouvir a respiração ofegante de Edmundo, que chorava sinceramente comovido. O amoroso Eurípides acercou-se-lhe, tomou-lhe as mãos e falou-lhe paternalmente. Irmão da alma, tenha cuidado. Você acaba de conhecer a trama oculta que se desenrola na erraticidade inferior para impedir-lhe o avanço. Naturalmente que nós, os seus amigos devotados, não nos encontramos inertes, e esta reunião é uma demonstração disso. Todavia, a sua cooperação será de inestimável valor em benefício dos seus deveres. É necessário retroceder no caminho por onde tem seguido, para recomeçar a estrada da renúncia e do serviço de Jesus, por onde deve avançar. Não se estremunhe ante a realidade que lhe cabe entender para prosseguir. Os dias terrestres são muito rápidos, por mais largos se apresentem. Se você cumprir com o dever, retomará o lar vitorioso para os grandes momentos de felicidade que aguardam todos aqueles que são fiéis. Iremos deixá-lo consciente do nosso encontro espiritual, a fim de que possa refletir e reprogramar os seus atos. Sabemos que não será fácil, porque os seus aduladores encarnados e exploradores espirituais estarão vigilantes. No entanto, a opção será sempre sua. Tenha bom ânimo e confie no Senhor que nos ama. Agora, durma e repouse, para despertar em paz e em lucidez. Edmundo se recordará da experiência de há pouco? Sim, o inconsciente liberará as informações com bastante clareza e as lições recebidas, tanto do adversário espiritual como do benfeitor, voltarão à consciência para lentamente se diluírem no esquecimento parcial. E terá possibilidades para retornar ao caminho do compromisso? Indaguei com real interesse na sua renovação. Quando o espírito reencarnado se enleia nas experiências do prazer sensual, demora-se obstinado na busca de novas sensações que lhe facultem o exorbitar das forças. Face ao hábito que se lhe fixa, encontra alguma dificuldade em mudar de comportamento, exceto quando visitado pelo sofrimento depurador, que lhe dá a dimensão da realidade na qual se encontra envolvido. Não raro, as advertências espirituais do tipo das que acabamos de participar resultam pouco frutíferas em razão da obstinação da conduta irrefreada no sono carnal. Entretanto, tem o valor de demonstrar as bênçãos do amor sem limite, que tudo investe em favor daqueles que se lhe encontram comprometidos, a fim de que se não tenham do que se queixar, abandono, desconforto, solidão, necessidade. Nunca lhes faltam os recursos do mundo maior. Saber aplicá-los é tarefa de cada qual. Oraremos, no entanto, e volveremos a inspirá-lo de diferentes formas, a fim de que aproveite a ensancha formosa que lhe está sendo concedida. Para finalizar o nosso seminário, nós só gostaríamos de dizer que os benfeitores espirituais estão aí a postos, nos auxiliando, fazendo tudo possível para ajudar
a nós todos a nos ajudarmos. É fundamental que nós realmente reflitamos no sentido de ser um trabalhador de Jesus. Como nós vimos lá no pergaminho luminoso, todos nós, muito provavelmente, temos o mesmo compromisso que o Edmundo. Todos nós prometemos no corpo físico legar a Jesus todo e qualquer mérito do trabalho realizado. Porque o trabalho não é nosso, o trabalho é de Jesus. E tudo aquilo que nos advier acerca desse trabalho do bem, na verdade, o resultado é de Jesus e de sua obra. Muita paz.